Roberto Salles. Romântico e ao vivo. Música aí, nova, pessoal. Bora se apaixonar, repertório atualizado. Neto Salles. Neto Salles. 2018. Há muito tempo eu quero você. Fizemos o ônibus aí, deu 500, mais de 500 visualizações. Agora fazemos a carreta. Aí, ó. Aqui fez 500 visualizações de carreta. Vou pedir pra vocês se inscreverem, dar um joinha, não só no Neto Salles, também nos outros criadores que estão começando agora. Eles precisam do joinha pra ganhar a carreta. Neto Salles já é bem famosão, né? Conhece bastante, tem bastante fãs, né? Agora os outros pessoal que tá começando agora, com seu tecladinho lá. Tal, né? Tocando no bar do Zé da esquina, então tá precisando dos seus joinhas, do seu like, por favor, não vamos ser egoísta, vamos lá. O pessoal ganhar a carreta aí também. Falar da minha amiga Virginia Lully, do Encantado 3, tá pintado de saudoso Beto Carreiro, que está aqui do lado. Virginia Lully é nossa amiga aqui, é uma cantora linda, é modelo. Seu canal Trapinhas Tube, que tem tudo de Trapalhões e do Beto Carreiro, e eu vou deixar na descrição. Isso aí, pessoal, vamos lá pegar nossa carreta. Aí tá linda aí, Scania top. Vamos saindo, ligar o bicho aqui, vamos tirar muitas fotos que a gente vai pôr no nosso resumão. Estamos aqui em São Paulo, pessoal. Show em São Paulo, hein? Na cidade de Taubaté. Virando a Dutra, né? A Dutra está ali para tirar muita foto. Essas fotos vão todas pro nosso resumão. Beleza? Resumão, o que, que é o nosso resumão? Resumão, opa, é um show de slides, né, pessoal? Tá uma tela, estamos aqui. Um show de slides que a gente faz aí. Com várias carretas, vários ônibus, né? Foto de ônibus, né? Essas fotos dessas viagens, né? Então é isso aí. Vamos lá. Então, são músicas assim, não do cantor, a gente coloca outro tipo de música, né? Então é isso aí, vamos lá. Neto Salles. Solta mais uma aí, Neto Salles. Ao vivo, 2018. Bacana. Vamos ali embaixo pegar a Dutra, ó, pessoal. A Dutra tá ali. Quero falar também da turma do Grupo Terceiro Turno, que está aí, ó. Aí do lado ali, ó. Grupo Terceiro Turno. Vamos ver a próxima música do Neto Salles. Vai sair? Tá saindo, né? Tá demorando um pouquinho pra começar. Mas vamos começar, tá todo mundo apaixonado nessa noite gostosa aqui. Vou deixar aí a turma do Grupo Terceiro Turno aí. Obrigado a cada um de vocês pela presença. Quinta região, opa. Vila Velha, em Pedro. Vila Velha, obrigado, isso aí. Amores. Puxa, mas aquela deixa no piano. Só que hoje nós estamos em Taubaté. Não posso dizer. Cidade de Taubaté. Senão eu vou chorar. Senão bacana. Eu vou sofrer. Estamos aqui com o garoto cabeça de abóbora, né? Dançando aí. Salles. Eu vou morrer. Viagem curtinha, pessoal. Nossa viagem. Vou mostrar aqui a carreta por fora, né? O importante é mostrar a carreta. Neto Salles. Canal, né? E pediu, a gente faz, né? Pediu, a gente faz mesmo. Só mandando os requisitos aí, o link aí do palco MP3 ou do Sua Música, que é um site de áudio. E manda também o Face do cantor. Isso aí já tá bastante. Se inscreve no canal, né? Porque tem que se inscrever no canal, né? Tá mandando o link do Sua Música já ajuda bastante, ou do palco MP3. Aí eu vou lá no Google e procuro as fotos do cantor pra fazer o ônibus, pra fazer a carreta. Só quero. Não adianta só escrever e falar lá, ô, cara, me faz isso, não adianta. Se você mandar o link, próxima cidade é Caçapava, né? Vamos direto, pessoal. Nossa Scania Top Show. Passando mais uma carreta aqui em cima. Mais uma carreta não, eita. Mais um avião, Airbus aí. Em cima, mora em Guarulhos. Passar essa turma aí da carretinha aí. Isso aí. Todo dia vídeos inéditos. Se inscreva no canal. Deixe o joinha. 7 da manhã já tem vídeo aqui. Todo dia, inéditos. Não tem vídeo repetido aqui. Ó,
pode repetir até o cantor, né? Assim, o cantor lança outro CD, né? A gente faz outro, né? Outra carreta. Mas o vídeo é inédito, viu? Sempre inédito. E os resumão também. Várias fotos, hein? Opa, show de bola, hein? Vamos entrar aí. Segura no alicate, calão. Segura no alicate. Eu não aguento, hein? Muitas fotos, pessoal. Muitas fotos pra gente pôr lá do nosso resumão. Essa escana linda, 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 linda. Um forte abraço, meu amigão. Ficou linda. Exaustores. Um abraço, meu irmão. Demais. Show de bola. Fazendo a manobrinha aqui. Entrarmos aqui na... Já na estrada aqui, é um vídeo bem curtinho, pessoal. Tô fazendo vídeo curtinho. Tá adiantando fazer vídeo longo, que o povo não tá vendo vídeo muito mais, hein? Muito longo aí. Só vê vídeo curtinho. Também a falta de tempo e também a falta da internet, que não ajuda. Internet só vive dando mancada aí. Mancar com você, mancar comigo. Você pede 10 megas, eu quero te dar um. Pode reclamar. Quando dá um, né? Isso aí, Neto Salles, a voz sertaneja. Estamos chegando aí, pessoal. Que show. Opa, esse café, hein? Deu vontade de tomar um cafezinho, hein? Com leite, hein? Esse cafezinho com leite. Obrigado, meus amores, pelo carinho. Isso aí, vamos entrar aqui. Já estamos chegando. Os vídeos estão bem curtinhos agora, viu, pessoal? Mais uma foto bacana. Vai entrar lá no nosso resumão, viu? É um show de slides. Isso aí, faz uma aí. Neto, só tá mais uma aí, Neto. Neto Salles 2018. Neto Salles gravando tudo ao vivo, hein, meus amores? Tudo ao vivo, hein? Bacana demais. E essa aqui oferece a minha amiga cigana, cowboy, aquele abraço, hein? Isso aí. Bacana demais. Vamos parar nesse hotel aí, pessoal. Show de bola. Vamos deixar aí, ó. De estúdio, o cara que faz a foto arte aí. Se você precisar de uma foto, preço baratinho. Preço justo, né? E também o Trapinhas Tube. Se não me engano, agora vai me deixar só. E eu vou deixar também Trapinhas Tube, que é da Virgínia, viu? O canal dela. Também vou deixar a turma do terceiro turno, aquela turma que tá ali com aquela carreta ali, ó. Grupo terceiro turno. Se quiser participar, mas tem que ter tempo, né, pra participar, né? Grupo, né? Até entrar e sair, né? Tem que ter. Saber fazer um esquema. Né? Só pra quem gosta mesmo, participar do negócio de resumando. Simulador, né? Entrar simulador, tá? Não adianta. Quando olhar pra trás, ter tempo e... Aqui é sincero, tipo... Um abraço. O cara da internet aí que vende carro aí, que ele fala, esse carro é uma bomba. Tô vendendo, esse carro é uma porcaria. Não sei quem fez esse carro, é uma porcaria. Ele vende. Né? Isso aí, pessoal. É um canal que tem aí, o vendedor mais honesto do mundo. Esse carro aqui é uma porcaria, os pneus tá careca. Isso aí, pessoal. Posso apaixonar com o Netão? Vamos soltar aí a carreta aqui? Soltar a carreta. É, já tá ficando chato. É. Beleza. Vamos soltar a carreta. É. Já vou vir pra cá. Vamos fazer uma manobrita. Tá indo, eu tô. Opa, será que dá? Deu. Vamos passar 700 cavalos aqui. Se não me engano, agora vai me deixar só. Que bacana, hein? Vamos lá. O passo é não me atender. Descer e se arrepender. Isso aí, pessoal. Se o que dói em mim doer sem você. Trata aqui da região comigo, Netão, vai. Ela legalzinha, pra gente tirar uma foto bacana. Pra terminar o vídeo, pessoal. E essas fotos, vocês vão encontrar elas todas lá no nosso resumão, viu? Não deixe de prestigiar o nosso resumão. Tá legal? Terminar a música aí, essa música bacana demais. E quando se der conta, já faz. Terminamos o vídeo. Quando olhar pra Luli, é nóis, hein? Tamo junto. Minha YouTube. Beleza. Vocês são demais, hein? Obrigado pelo carinho. Isso
Aí, vocês são demais também. Agradecer aos 32 mil inscritos e a todos os comentários, né? Os joinhas, né? Que vocês sempre dão pra gente lá. Que é o like. Um abraço, né? Meu amigo Evandro. Que ajuda os outros, os cantores aí. Não ganhamos nada aqui. Muito obrigado. Valeu.